para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou o Gustavo Vilani e o Caio Ribeiro está aqui comigo, colado na cabine para comentar o jogo. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. Vai ser legal para a gente, vai ser legal para você, não saia daí. A parte tática vai ser importante hoje. Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa partida. A equipe que costuma pressionar a saída para o jogo, Caio. Quero te ouvir. É um time, Guga, que já é conhecido por esse estilo de jogo mais agressivo, de uma marcação alta. E eu não acredito que vá ser diferente hoje, não. Se segura a segurança, apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa! E na expectativa para que seja um grande jogo. Batida! Gol! Sai faísca, queima o chão, tá 1-0 no começo! O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. Dali não dava pra errar, ele ficou na cara do gol. Eu confirmo, placar 1-0. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Preciso, recupera na área de defesa. Que metida de bola! Salva o perigo da bola enfiada, se jogou antes do adversário. Perdeu a posse da bola. E o time vai pro ataque. Mandou pro gol. Gol! Para ampliar o placar com 2 gols de vantagem, caminho aberto para a vitória, Caio. E deixar as coisas mais tranquilas. Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença. A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. EA Sports informa. 2-0 no placar.
dividida limpa. Entrada duríssima de carrinho. Será que o árbitro puxa o vermelho? Sai o cartão vermelho. Caio, quero saber, a vaca deitou, Caio? Deitou. Falta imprudente, completamente desnecessária. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, vem a alteração. Atenção, o ataque pode ser bom. Perde a bola e o ataque morreu. Mano a mano com o goleiro para fazer. Perdeu incrivelmente cara a cara. Uma chance dessas não aparece toda hora. Tá se lamentando e com razão. Sobrou o campo pro time jogar. Que bola enfiada, vamos ver. Dá para soltar a bola, ele tem opção. É para fazer. E o gol! Meu goleiro, parece uma peneira. São três de vantagem. Já vai! Volta aqui! Tá cedo! Que gol é esse, Caio? Golaço, Vilani. Ele foi pra jogada individual e teve toda a tranquilidade pra mandar pro fundo do gol. Um primeiro tempo avassalador, placar praticamente decidido antes do intervalo, vejam só. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Estão avançando no contra-ataque. Bateu mal, mal. Ela vai embora sem perigo. Subiu a placa, vai ter alteração em campo. Aí, final do primeiro tempo, vamos para o intervalo. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa. Hoje ele está abaixo da crítica, subido no jogo. Bem que eu estava achando ele muito parado, Vilani. Está ajudando muito pouco no ataque, não parece estar muito ligado no jogo. Se ele não aparecer um pouco mais, chamar a bola, fica difícil correr atrás do placar. O apito, toca na bola, começa a etapa final de um jogo até aqui de uma equipe só. Protege bem a bola. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Boa.
tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Com um desarme na defesa, sem falta. Se quiser, pode descer pelo lado. Desce sem marcação. Defendeu, o goleiro pega firme, não dá rebote. Tava cara a cara. Bola recuperada. O time não abdica do jogo fora de casa, não. Tem mais posse de bola até aqui. O que mostra que o time não tirou o pé, mesmo com a vantagem confortável no placar. Merece muito. Olha o gol! Gol! Um, dois, três, quatro. Isso sim é uma goleada. Tá jogando soltinho, soltinho, mais solto que arroz de vó. Tá muito a gosto. Pegou a bola, deixa comigo. Liso, Caio Ribeiro. Mais solto que o quê? Arroz de vó. Isso eu gostei. E o placar só aumenta. Que isso, tá 4-0. Grande desarme para acabar com o ataque. Pressão, recupera a bola no ataque. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Vai para cima, deixa a marcação falando sozinha. Subiu a bandeirinha, se afobou, podia ter esperado um pouquinho mais. Bola enfiada para correr. Linda defesa espetacular, Caio. Espetacular, sim, Vilani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Bateu curto por ali mesmo. Atenção, cruzamento na boca do gol. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Mandou longe, muito longe. A batida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava para ter caprichado mais ou até tocado a bola. Sobe a placa. Dois atletas de uma vez só. O árbitro dá a falta. Ele vai chegando, pode sair cartão. O técnico resolve mexer no time. Bola alçada na área. Chega para travar.
Jogo acabando, reta final, uma derrota dura até aqui diante da galera. Hoje já era, Vilani. Dá pra ver a decepção no rosto dos atletas. O time falhou demais na marcação e tá saindo goleado por isso. Agora é esperar o apito final e avaliar o que deu errado na partida. ...44 minutos. Vai subir a placa de acréscimos. Antecipou muito bem, fez... E acabou! Não deu para pontuar em casa. Vejam só. Definitivamente não foi a melhor atuação da equipe, Vilani. Teve erro defensivo, de recomposição. A derrota é incontestável. Gostei, gostei do jogo dele hoje, Caio. E a sua opinião, amigo? Eu aprovo a atuação dele sim, Vilani. Pelo gol que ele marcou e pelo protagonismo na vitória. Foi bem hoje.